O workshop realizado na Secretaria de Educação foi coordenado por um consultor que trouxe informações sobre os caminhos para que Poços seja uma das cidades pioneiras na América Latina a conseguir o selo Comércio Justo. A intenção e os objetivos da campanha é que determinado número de empresas que devem revender produtos de comércio justo, instituições e entidades como escolas, por exemplo, que devem também oferecer produtos de comércio justo. Então a prefeitura está bem envolvida nesse trabalho e hoje é exatamente o objetivo explicar para a equipe, né, o que é que se espera dela. O evento contou com vários servidores da prefeitura e pequenos produtores de Poços. João faz parte da Associação de Produtores de Café do Córrego Dantas. A cooperativa dele já exporta o produto com selo de comércio justo. Agora a associação quer agregar mais alimentos produzidos na zona rural. A importância para o produtor da Sodantas é que o café que a gente exporta, tanto para a Europa como para os Estados Unidos, esse café vai ser vendido para os Poços Caldenses. Então, os Poços Caldenses vão ter a oportunidade de tomar um café de qualidade e no mesmo valor que a gente está exportando esse café. O comércio justo oferece aos pequenos produtores igualdade na comercialização dos produtos, além de possibilitar inclusão social, geração de renda e desenvolvimento local sustentável. Primeira coisa, a prefeitura deve ter um decreto, né? Deve editar um decreto incentivando o consumo nas repartições públicas. Nós devemos ter também cobertura da mídia, termos disponível no comércio local produtos de comércio justo. Algumas empresas devem incentivar e promover esse consumo entre os seus funcionários e temos também a produção de incentivar o consumo de produtos locais.